Queridos, mais uma vez, APA Chamber pegando fogo, meu Pai. Tempo precioso, a gente tem recebido muitas, muitas mensagens, muitos irmãos nos encorajando e abençoando e orando pelas nossas vidas. É sempre bom estar com você, é sempre bom ter essa oportunidade de compartilhar. Eu estou ficando cada vez mais empolgado com o privilégio que Deus tem nos dado de poder compartilhar algumas coisas do coração do Senhor e, e ouvir também. E eu vou te ser sincero, cada vez que nós fazemos um episódio, meu coração sai daqui encorajado, cheio de esperança. E hoje, vou te ser sincero, eu não sei se é o número um, o cara, se é o chefe. Eu tô com o Ricardo Padovan, <laughs> pastor Ricardo Padovan, que, francamente, o cara, eu tenho que até melhorar contando a nossa fé de cara, Porque <laughs> você fala top demais. Imagina, Então, imagina. Obrigado de novo, Ricardo, por fazer muito bom isso aqui, aí com a gente. né bom. Eu falei com ele, não tem como, você tem que fazer sempre. Porque é uma galera que fica querendo te ouvir e é abençoada através da sua vida. Amém. Isso é Obrigado. Muito, bom. muito bom bom estar aqui de novo, né? É sempre especial a gente fala um pouquinho das coisas de Deus, o que Deus tem feito, o que está acontecendo, o que está sendo gerado nesses dias no coração das pessoas, né? Uhum. A gente sente que tem um romper muito grande para acontecer e toda vez que eu venho aqui eu fico feliz de ver a realização e de ver os acessos, todo o engajamento que está sendo gerado. De coisas do céu na internet, né? Esse ambiente é nosso, a gente tem que popular ele com dados né, de Deus, né? Para falar com a galera mais intensamente, né? É verdade, é verdade. E, e, e antes da gente entrar no assunto, eu quero te pedir uma coisa: você que está assistindo, aperta o botão de like aí, porque eu sei que você vai gostar, e manda para alguém, sabe? Eu acho que isso é muito importante. Manda para alguém que você conhece, que sabe que precisa ser abençoado. Hoje nós vamos falar sobre coisas proféticas aqui, meu coração está queimando, eu ouvi o Ricardo compartilhar um pouco sobre isso, o uh, outro dia meu coração está queimando com esse assunto, eu falei com a gente precisa falar sobre isso, então dá um like aí e compartilha com um amigo, compartilha com um irmão, compartilha com alguém que você ama e segura aí que vai ser bênção demais. Amém. Então Ricardo, eu ouvi você compartilhar algumas coisas e eu falei, vamos conversar sobre esse assunto porque encaixou com algo que Deus estava falando comigo. Sim. Uh, eu estava lendo um livro de Gênesis, capítulo 18, quando uh, a gente sempre pensa em Sodoma e Gomorra, a destruição de Sodoma e Gomorra. Mas antes de, de destruir Sodoma e Gomorra, algo aconteceu. Três anjos, sabia Fala, três anjos, né? O senhor veio visitar Abraão. E quando o senhor veio visitar Abraão, algo aconteceu. Abraão viu ele, saiu correndo e ele falou: ó, Senhor, né? Em vez de falar senhores, isso aqui é outra coisa é. que a gente pode falar depois, <laughs> mas ele falou: Senhor, fica aqui e alimenta com a gente. Aí o senhor profetizou na vida dele: falou, olha, deixa eu te dizer, dentro de um ano você vai ter um filho. Abraão já tinha 100 anos de idade, Sara 90 e tantos, aquela coisa toda que a gente sabe. E aí Deus falou com ele: olha, você vai ter um filho agora. E a Sara, que estava escondida atrás na tenda, ela riu, porque como, ela não creu assim? que aquilo poderia ser possível, que Deus tinha um futuro daquele para ela, né? porque ela, ela já tinha envelhecido. Cheia de rugas, sem esperança, e de repente o Senhor aparece e fala: É exatamente agora que eu vou te dar um futuro, é exatamente agora que eu vou cumprir o propósito. E aí a, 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 ela ri, e aí o Senhor fala: Não ri, ela fala: Tá bom, eu não ri, aquela história toda. E aí a Bíblia diz que o, o Senhor se levantou, os anjos né? se levantaram e olharam na direção de Sodoma e Gomorra. E o próximo capítulo, a gente sabe, seria a destruição de Sodoma e Gomorra, mas naquele instante Deus fez uma pergunta. Deus perguntou assim para ele mesmo. A Bíblia diz que Deus conversou consigo mesmo. Falou: ah, Eu deveria compartilhar isso com Abraão ou não? Eu deveria abrir o que eu vou fazer com Sodoma e Gomorra para ele, tendo em vista que Abraão vai ser uma grande nação, e através de Abraão todas as nações da terra serão abençoadas. E aí o Senhor falou: sai de uma coisa, eu preciso compartilhar com Abraão. Quando eu estava lendo isso, o Espírito Santo começou a falar comigo, Judas: olha, é assim que funciona. Eu não compartilho o peso com você por aquilo que você é hoje, eu compartilho por aquilo que eu já vi que você vai ser. Quando eu compartilho o meu coração, é porque eu sei que você vai chegar lá onde você precisa chegar. Quando eu, quando eu derramo algo sobre você, é porque eu sei, meu filho, que você já é aquilo. Eu não trato você aonde você está, mas eu trato você aonde você está em mim, Sim. por causa da minha graça e da minha misericórdia. E eu, eu surtei com isso, porque o senhor falou: sai de uma coisa, Abraão. Você mal, mal tem uma tenda, mas eu já estou te dando revelação de alguém que tem uma nação. Ou oh, mexeu comigo, Ricardo, porque é. o Senhor olha para a gente. A gente se olha no espelho e fala: ó, oh, eu sou um vacilão. Se Senhor fala, não, filho, você é valente. Mas como, Senhor? É porque eu estou vindo do seu futuro. Eu sei aonde você vai chegar. Eu estou vindo do seu amanhã. Eu estou vindo da, do seu futuro. Ah, mas eu sou eu, eu sou um, um, um rejeitado com família quebrada, arrebentado, e fala, não, filho, você é um restaurado, porque eu estou vindo do seu futuro. Então, essas coisas, e quando eu ouvi um pouco daquilo que você estava compartilhando sobre Davi, e meu coração começou a pegar fogo. Eu falei, como que a igreja precisa entender? Nós normalmente somos amarrados ao passado. Que tudo bem, a gente precisa entender o passado, mas a gente deixa o passado nos segurar e falar até onde que a gente pode ir. E muitas vezes o nosso futuro nos amarra e diz: não, daqui você não passa, é só aqui. Mas Deus fala: sabe de uma coisa? Eu vou tratar você como o rei que você é. Eu vou tratar você como o príncipe que você agora, é né? agora. Senta na mesa dos reis. Mas, senhor, eu não tenho coroa, eu estou Não, vem cá, senta na mesa dos reis comigo, porque eu já estou te vendo aquilo que você vai ser e eu tô colocando você na mesa isso é violento Ricardo José é incrível você falar e a gente vai sentindo aqui se colocando nesse ambiente né do presente é muito difícil a gente estar com a cabeça no presente geralmente quando você fala para alguém você imagina o um lugar onde você gostaria de estar difícil a pessoa falar assim eu gostaria de estar aqui agora nesse lugar e é o... essa, essa essa palavra que Deus nos deu sobre a construção a forma que Deus pensa como você falou Deus pensa do futuro para o presente e o homem pensa do passado para o presente. Isso aconteceu naquela cena, naquela mesa na casa de Jessé, quando Samuel entra ali para escolher o futuro rei de Israel, das nações. E aí a Bíblia fala que é, Samuel ele tinha um padrão de rei na mente dele, né? Ele tinha um, um estereótipo de Saul, né? E aí quando ele dá de cara ali com Eliabe, é isso, né? Uhum. Ele, ele fala, é esse. E quando eu li isso, eu falei, olha que interessante... Nós criamos padrões mentais que determinam escolhas e julgamentos. Então, olha que interessante. O homem ele tem por si só é, caixas da sua mente onde ele analisa a história da, da pessoa, o passado, e enquadra numa caixa dela, no presente e, e fala essa, essa caixa. Essa pessoa vai para essa caixa, essa para essa caixa a partir de uma análise que ele faz da história, do passado, do visual, do layout, da configuração atual. E aí ele separa isso e traz um julgamento, uhum. né? como Samuel fez. Você acha que a gente faz isso... Segura aí, deixa eu fazer uma pergunta, isso é muito <laughs> interessante. É muito... Você acha que a gente faz isso inconscientemente? A gente já tem dentro de nós caixas até mesmo é, relacionais de pessoas e a gente coloca até os nossos relacionamentos e pessoas, em caixinhas uh, baseado em, em experiências, experiências que a gente teve no passado ou... Ou visões, ou coisas que nós experimentamos, nós vemos falar, não, aquela pessoa ela vai chegar só até ali. Aquela pessoa ela vai ser isso. Não, aquela pessoa ali vai dar certo. Nós, nós somos. Você acha que a gente é um pouco assim? Sim, nós somos. A gente acumula experiência, o cérebro grava isso. E quando ele tem que fazer algum tipo de análise, ele busca o que está já gravado, porque é mais rápido para ele decidir e formar uma opinião. É natural, né? A gente foi criado nessa, nesse, nesse padrão. Mas olha que interessante. Então, isso é natural. O que, que não é natural e deveria ser mais natural? a gente olhar do futuro para o presente assim né, os filhos foram passando diante de, de Samuel e Deus falava e Esse também não isso também e deu deu um ralo em Samuel falou Ó, você está olhando como o homem vê o homem vê a aparência hum. eu vejo o que está no coração então o que está de fora para dentro é o passado e o que está de dentro para fora é o futuro e onde está o ponto Deus conhece a nossa história do futuro para o presente e Ele conhece a intenção do coração então no fundo no fundo ele sabe quem nós somos nele. Uhum. Então o nosso grande exercício hoje, por dias atuais que eu vejo, Jutsu, é a gente fazer... É, tem tudo bem, o cérebro traz essa análise. Mas quando a gente se conecta com Deus, a configuração do céu ela tem que sobressair sobre a configuração da terra. E aí vai sair o quê? O pensamento de Deus sobre nós. Então olha que interessante, né? É, ele faz aquela análise, tinha uma expectativa do, de qual filho seria e não era nenhum dos filhos que estavam ali. Interessante isso, um profeta de Deus, juiz das nações, meu colocado Deus. à prova, ministerialmente falando. Não é para para pensar, meu, rapaz, Deus falou que era um dos filhos, e cadê esse rapaz, cadê agora? Esse. E aí ele. Então, você não tem mais ninguém na casa? Ah, na casa, não, mas eu tenho lá, lá fora um pastor, cuidando do rebanho, é o Davi e tal, né? Então chama ele. E aí a Bíblia fala que o tempo parou ali até que Davi chegasse, né? Ó, então ninguém senta. Eu amo essa parte. Amo essa parte. <laughs> enquanto ele não chegar, cara. uma mesa posta, por aí, é. enquanto não se encontrar aqueles, aquele que Deus quer ungir, ninguém come. Eu, eu sempre penso que aquela mesa tinha tudo de bom, né, cara? Sim. Tudo de comida gostosa, mas o profeta falou: não, não, para, para tudo. Enquanto não chegar esse menino, ninguém senta. Violência. Ninguém come. Olha que interessante. O que, que eu sinto junto aqui agora, né? O futuro tá te esperando, cara. E o futuro não é um tempo, o futuro é um lugar. Uhum. É o futuro, a mesa, esperando. Eu preciso que você fale <laughs> essa frase de novo. Vamos devagar. O futuro está te esperando. Agora é o passado que tá gritando pra gente, né? Eu acho que isso é muito forte. Por isso que a graça de Deus é tão importante, é, né? É. Porque. O, o passado tá gritando, você não tem futuro, é, você já está condenado, você já está é fracassado, passado, você é fracassado, é. mas o, o futuro tá nos esperando, tá nos esperando. Isso é e o futuro é um lugar, né? Olha só, quando Davi chega e aí Deus fala no coração de Samuel, este é o rei, pode ungir ele, uau, uau. esperando, né? Uma pessoa que talvez estava sem esperança, cuidando de pequenas coisas, né? <laughs> Cuidando das, das ovelhas do rebanho que talvez não tinha holofotes, foco, ele não tinha acesso ao lugar, à mesa do pai. Né? Até lembrando, o pai esqueceu de chamar o filho. É verdade. Papa é esse, né? Por quê, né? Falamos ontem o porquê disso, por que Davi não vem para a mesa, né? E aí pode ser um outro podcast isso, por que não veio para a mesa, mas enfim, Deus trouxe ele à mesa. Uhum. Olha que interessante, Júlio, isso. não há nada que eu faça que vai me levar para o futuro em Deus é, se eu não estiver fazendo aquilo que Deus me chamou para fazer. É louco isso, porque eu não posso é, fazer algo pensando no futuro, né? Mas eu, tô, eu tenho que cuidar bem daquilo que está no presente, porque o cuidar do presente ativa o futuro, né? é, verdade, é verdade. E a nossa dificuldade é que a gente quer construir algo no futuro, uhum. sendo que o futuro é um lugar, né? E aí o, o, o presente é importante para que a gente manifeste o nosso destino em Deus no futuro. E Davi tá ali cuidando do presente dele que levou ele para o futuro. Ele foi enxergado por Deus ali. É verdade, verdade. Uma pessoa que estava esquecida, rejeitada da família. Rejeitado. Mas <laughs> isso é muito é forte, muito cara, forte. porque tem pessoas que são rejeitadas. Nós, às vezes, temos momentos de rejeição. Uhum. só Mas que você falou, você falou uma coisa interessante que eu queria que você repetisse. Você falou sobre o drama da rejeição, quando você não é convidado para uma festa de, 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 de aniversário, ah, né? <laughs> fala, fala sobre sobre essa questão: o que, que, que Davi estava sentindo ali. Essa experiência de não ser convidado, de não ser parte. Sabe o que eu penso, Judas? Ontem, é, falando sobre essa mensagem né, para a igreja, olha só: era um juiz de nações chegando numa cidade. Autoridades pararam para receber aquele juiz. Até aí, a sua esposa falou assim: ele devia estar carregando coisas especiais, porque ele iria ungir um rei. Uhum. Então eu creio que era o melhor óleo, o melhor chifre. Era o melhor né, é porta, portador de azeite, sei lá é, o que. Saul né? foi ungido com um vaso de azeite, porém uh, Davi foi com chifre, né? Com, com um sofá chifre. cheio. Então, é. ele chegou com azeite, o pessoal tinha expectativa de algo que ia acontecer, né? Então, vai, de uma atmosfera. Sim, né? Eu creio que o Davi soube disso, cara. Eu creio ah, que ele uau, soube disso. Uau. Olha que interessante, uau. né? Ele. Então você imagina ah, se a cidade parou, se as autoridades foram para receber o juiz. E, e temeram aquela situação toda, movimentou. Provavelmente Davi tenha sabido dessa notícia. E ele fala: mas ninguém me chamou, mas. Você já pensou? Para para pensar, é, realmente se ele soube dessa informação. Nossa, mas tá o, o profeta de Israel na casa do meu pai não me chamaram, E eu acho que ele talvez até ouviu o som, né? Porque as festas judaicas sempre sim, foram sim. com música, com celebração, com sim. alegria, com dança. E ele ali sentar violeta, né, velho? É, e eu já, eu já... Uma vez fui esquecido, né? Eu contei para você ontem é, de uma festa que era importante para mim. Né? Eu soube de uma festa que era até aniversário do meu, do meu pastor, né, na época. E fizeram uma super festa para ele. Tudo e esqueceram de mim, cara. Eu falei, meu, mas será que me esqueceram? Será que não gostam de mim? Passa um monte de coisa na minha cabeça. Acho que não gostam de mim. E a pessoa que convidou, ah, talvez... É, Fiz de propósito, ou então, será que esqueceram mesmo? Mas esquecer esqueceram mesmo porque não sou. Não sou importante. O ah, cara passa um monte de coisa na cabeça. né? E aí eu, eu trouxe essa, esse, essa comparação. Como é que passou ah, aquele tempo, a, a Davi, naquela situação? Como que ele reagiu, né? Então, é difícil ser esquecido, é difícil você estar tá sem perspectiva, é difícil você é, passar por uma situação onde você não foi lembrado. Uhum. Só que isso tudo é um grande trabalhar de Deus na nossa vida, né? A gente acha que é esquecido. A Bíblia fala pode um filho, uma mãe de um filho toda Eu não me esquecerei de ti, cara. É verdade. Cara, isso é forte porque assim todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam e andam segundo seu propósito. Se deu errado, está cooperando. Se deu certo, está cooperando também, né? Se esqueceram ele, o que, que significou isso? A honra foi maior, Judson. É verdade. Porque a espera aconteceu, cara. Olha que interessante, né? houve uma espera mas espera aí imagino o, o filho mais velho imagina até o mais novo quando passou por, por todos é o último acho que falou assim então sou eu então, <laughs> então se tá todo mundo aqui não foi ninguém dos meus irmãos então sou eu eu tô aqui e não era ele também então quando vem eu o escolhido que, eu acho que aquela cena é tão inusitada porque ele era o último dos últimos dos últimos <laughs> que alguém esperava que Deus ia é, ungir é os últimos ninguém esperava eu acho que uh, muitos que estão assistindo não tem ideia você talvez se sinta o, o último dos últimos dos últimos que Deus pode usar ou que Deus pode te encontrar é. e você ouve ah não é outra pessoa não é eu não assim, não. Eu é falo, comigo, não. É. para tudo que eu vou atrás daquele atrás é. de você você sente é o último você é o oh, exatamente o improvável a gente já falou isso muito há muitos anos atrás que Deus é o Deus que levanta que procura os improváveis e, e ouvindo aquela mensagem sobre você Deus procura os improváveis e os rejeitados para Ele derramar azeite sobre a cabeça eu sinto que é uma unção para quebrar a rejeição é, tão sim. violenta eu acho que Davi experimentou essa graça né de de, de ir chamar para remover rejeição né? O que, que faz um homem rejeitado quando ele assume o governo, Júlio? Ele traz autoridade naquele assunto e ele vai lutar contra os rejeitados. Uhum, uhum. Quando você é roubado numa área, quando você perde numa área, você fracassa numa área, é justamente a área que Deus vai te usar para governar. É verdade, meu pai, muito forte. Já A é área que forte. você é fraco, você é ali forte. que o senhor te fortalece. Eu não te falei, mas o, o, vamos fazer um intervalo, porque o podcast Sim. agora, depois da última vez que você veio, é outro nível. <laughs> não sei se você está sentindo o cheiro de café. Uau! Aqui, não é, o, é outra coisa, vê. Aqui, aqui, ó, café oh, rola no meio do podcast Tô te falando, vai. Não é um é café digital, é, um café virtual, não é um café não, de verdade. É real. é real. É real. É um catu aí vermelho, eu acho, não é isso? Meu, não isso aqui do slow cover a coisa tá muito Tô te falando toda, a produção aqui toda preparou a isso tá, a coisa tá mudando a galera né? toda aqui A galera aqui. toda aí a, <laughs> a <Zafi> David ali Israel <laughs> eles têm que dar palmas quando a gente fala sabe aqueles negócios quando grava ao vivo que aperta o botãozinho palmas são eles agora. palmas <laughs> então Júlio é, é interessante discutir isso né porque a gente é, sempre esteve dos dois lados o um, um lado da mesa Uhum. como convidado e o lado também de que uma foi esquecido não não foi para aquela festa que você gostaria de estar né mas o importante é que Deus ele ele tem o comando de todas as coisas né quando Deus pensa do futuro pro pro presente é aquilo que você falou é, ele já sabe que nós somos nele uhum. quando que você não experimenta isso quando você não está nele uhum. aí que você faz você procrastina aquilo que Deus desenhou para você nele Nossa, é o futuro não chega para você o lugar não chega para você porque você agora é dono das suas próprias escolhas e você define sua história. E é interessante que eu ouvi uma das coisas que eu ouvi você falar ontem, que foi fascinante, foi que você falou sobre quando o Davi. Olha, meu telefone está tocando, pentecostal direto. É, é, audiência, é a audiência, o pessoal querendo é fazer pergunta ao vivo aqui. Tá ao vivo, a coisa tá violenta aqui. podcast. <laughs> tá... Meu pai, glória a Deus, irmão. Mas então o que que acontece? É, eu vi você falando ontem que sobre quando ele matou o gigante, né? que ele falou, olha, Saul, Saul falou, cara, você não consegue, não. Você não tem jeito, velho, você não consegue. E eu acho que era sempre os irmãos dele falando, você não consegue, Isso. você não é ninguém, você não tem direito. E aí ele fala, sabe de uma coisa? Eu ia atrás do, do bear, né, do, do urso, do quando urso. o urso roubava a ovelhinha. O leão. O leão e do urso, e, e eu tava assistindo um, um, uma série na, no... no Sobre o pessoal que fica sozinho na montanha e luta com o urso. Eu não sabia que o urso é, é o animal mais perigoso que tem, velho. Ah. É o cara mais. Não tem como enfrentar o urso. Aí você pensa, o menino daquele cara enfrentava um urso louco para tirar hum. uma ovelhinha. O que, que aquele menino que, que fogo que queimava no coração dele? De um dele, pai que nem lembrava dele. De um pai que nem lembrava dele. E aí, muitas vezes, fala: pra que, que eu tô fazendo isso? Interessante, eu acho que Sim. muitos de nós pensamos: para que eu vou lutar por, por isso hoje? Isso não é meu. Ah, não vai me levar a lugar nenhum. Ah. O que você vence hoje, né, velho? Aquilo que está falando é muito violento. É o que você vence. Júlio, hoje? Cara, a vida é como se fosse um controle remoto, né, cara? Você tá mexendo num negocinho pequeno aqui, pai, mas movimentando os céus, cara. Você tá aqui, sabe, movimentando A ovelhinha movimentando os céus, houve uma, uma, uma aceleração. É, a partir do movimento de Davi de cuidado. Né? Imagina um rei, um sacerdote, um juiz se movimentar numa cidade para chamar um menino. E você falou a verdade. A rejeição acompanhava, né? Davi, quando foi levar comida pros seus irmãos e dialogou com os soldados. Falou, o que, que esse gigante tá fazendo aqui? Quem é esse circunciso falando do nosso Deus e tal? Né? Ele conversa com os soldados ali. Aqueles, o, o, o irmão dele, o tá, Eliabe, de novo, ele né? fala assim: Meu, você não era pra estar aqui, cara. O que você tá fazendo aqui? Seu coração é mau, sai fora, meu. Ele fala, e ele vai, ele tá ali, né e quando ele vai pro combate, de novo o Golias vem e fala Mas, ele, ele, quem, tá, quem, é esse, quem é esse menino cara? com essa aparência ele nem é do esquema cara. ele nem tem a formatação de guerreiro o, o gospel e tudo mais né ele, quem é esse menino, então de novo até o final ele enfrenta mais uma rejeição ele cara. é enfrentado em muitos aspectos muitos aspectos, é, são eles, camadas eu, eu preciso que vocês ouçam isso, véio. isso é forte não vai ser uma vez só que o inimigo vai tentar de desencorajar você. Não vai ser uma vez só que o inimigo vai tentar fazer você retroceder. Ele vai jogar na sua cara o seu passado, vai jogar na cara a sua realidade, a sua fraqueza. Às vezes que você caiu e falando: você vai cair de novo. Quem é você? Você não tem direito de acessar aqui. E eu acho que eu. Luto com isso direto, cara. O inimigo Nossa. lança uh, a circunstância. O que, é que você está fazendo aqui? Quem você acha que você é? Quem te fez? Uh, quem te, você não sabe dos seus erros, da sua fraqueza, das suas limitações. Você não era para estar aqui, né? É, quem é você? E de é. repente uh, o senhor fala: não, você está no lugar certo, filho. Esse gigante eu sei que vai derrubar. É o Júlio, você lembrou muito bem né, do tempo de, de guerra, que ele tirava as ovelhas do leão, do urso e tudo mais. E a Bíblia fala que quando ele ataca Golisca. E o gigante cai. E hoje, pensando nisso, me caiu aquela ficha. Até o, até o movimento, talvez, que ele pegou, pegou pelo cabelo e, e cortou. De repente, foi o mesmo treinamento que ele aplicou ao pegar a juba do leão, cara. Exatamente. Né? Talvez algumas vezes, né? Então, aquilo que você está passando hoje, vivendo hoje, a dificuldade, a... tudo que está acontecendo hoje é um treinamento para o futuro. Come on. Isso aí. Então, o que tá na sua mão hoje. É o artefato Eita. que você vai utilizar para quando chegar o gigante falar assim: Eu já sei mexer com isso. Eu vou, eu vou apenas repetir o que eu treinei no ambiente solitário, entendeu? Então, se você tava hoje passando uma situação de confronto, de desafio, esqueceram de você para festa. Não se preocupe, é o treinamento para assumir o reino, cara. Interessante que até as vitórias são inspiração para o futuro. Sim. O que o citou: ele pegou o cabelo do cara e cortou. E ele cortou a cabeça de Golias com a espada de Golias. Uau. Só que lembrado. no futuro de Davi, quando ele estava fugindo de Saul e ele foi até o sacerdote Abias e pediu: "Você tem alguma arma aí? Ele estava fugindo com medo. Ninguém tinha arma, ninguém tinha espada. Aí o sacerdote falou, só tem aqui a espada do gigante Goliath. E ele falou, <laughs> me dá. E eu penso, para que ele queria aquela espada? Porque ela era desproporcional a ele, a ele, que era do gigante, era grande demais. Mas eu acho que quando ele estava na caverna de Adulão, ele olhava para a espada quando a depressão vinha. Hum. Ele olhava para a espada e lembrava do que Deus fez. Eu amo isso. Vai. Do que Deus fez no passado, a única vez que você tem que olhar <laughs> pro passado é para lembrar da fidelidade de Deus, aquilo que te dá esperança, né? para te dar esperança para andar para frente, aquilo que Deus já fez, <laughs> uh, ó, isso é bom, Sim. isso é bom, não, aquilo que Deus já fez no passado em sua vida através de você te dá esperança pro futuro. A única vez que você olha para trás, brother, é para lembrar da fidelidade de Deus. Você olha pelo retrovisor do carro e fala -nos, a glória. Interessante que a Bíblia diz em Isaías é que a glória do Senhor é a nossa retaguarda. E Uau. você vai ouvir a voz do Senhor dizendo: caminha, anda por esse caminho, esse é o caminho, eu estou aqui com você. Isso, isso é violento, velho. Isso é violento. Então, é o futuro. Você futuro. É a capacidade que Deus tem né, de trazer isso para nós a, a memória, a história. A gente aprender com isso e saber que que Jesus foi revelado e também apresentado como descendente de Davi, cara. o homem mais notável, né? e o trono de Davi é o trono que Jesus está sentado. Como assim? Cara? Deus pega o um menino esquecido cara, e fala assim, agora o filho de Deus vivo vai sentar no trono de Davi, porque tinha uma promessa. Davi tinha uma promessa, ó, o seu trono será eternamente. Cara. E aí... É louco isso, né? Aí vem Jesus e fala, cara, você vai sentar nesse trono que é o trono de Davi, cara, verdade, verdade. do menino que foi um dia esquecido. Então isso para nós, justo cara, o futuro me anima. O que Deus tem para nós me anima. A história me anima e a história comprova. Deus faz de meninos reis. Deus faz de escravos generais. Deus tem um futuro incrível para nós, cara. A gente tem que tomar posse disso e não voltar para trás. E quando vier pensamentos assim, a gente tem que lembrar e trazer a memória aquilo da esperança que projeta a gente. É, e eu, em vou Deus, ser, né? eu vou ser bem -sizer. Nosso tempo já está terminando. Sim? Meu pai, passa rápido demais. Desculpa mas aí. <laughs> mas é, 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 olha que coisa fenomenal. Eu vou confessar, quantas vezes eu pensei, será que o senhor esqueceu de mim? A gente tem isso, é verdade. Será que o senhor responde a oração de outro e é. não responde a mim? <risos> <risos> será que tem alguma coisa errada na minha vida? Eu acho que muitos de vocês passam por esse momento onde você pensa. Uh, deve ser alguma coisa errada na minha vida, deve ser algum pecado, o é, que, que eu fiz? É, né? a minha aparência, o meu jeito, ou, ou, ou eu sou vacilão. O Senhor esqueceu? Tem tanta gente mais preciosa e mais capaz e o Senhor se esqueceu de mim? Eu acho que a síndrome dos esquecidos uh, muitas vezes nos atormenta. É o fantasma que nos atormenta, é, né? Da é nossa alma. Será que será? Que, oh, será que Jesus uhum. se esqueceu de mim? Eu acho que ah, ah, ele, ele, ele vai ungir e honrar aqueles que Amém. acham que foram esquecidos. Você, eu quero que você ouça isso, eu sinto a presença de Deus quando a gente está falando Sim. isso. Você não foi esquecido. Pode ter uma mesa do lado de lá, você está sentindo o cheiro da mesa, do e alimento, do, e você está no canto, e parece que você está em outro tempo, e o senhor fala, não filho, espera a sua hora vai chegar é, e eu vou parar é. tudo e eu vou derramar azeite sobre a sua cabeça Amém. e eu vou, não terei vergonha o que você falou eu não terei vergonha de você é. e eu vou te honrar eu acho que, que isso eternamente eu acho que que isso é precioso porque Davi era o um esquecido agora ele é a bola da vez Davi era, era o que ninguém lembrou dele é. e é o que ela né ou seja no campo fazendo, cuidando das ovelhas, enfrentando -se os seus próprios gigantes. Eu acho que, que é violento, cara, enfrentar um leão, enfrentar uma, uma falar, ó, assim, ovelhinha, eu te amo muito, viu? Deus te abençoe, boa sorte. Mas enfrentar um urso, velho, para tirar uma ovelhinha atrás boca, dele, é, né? Atrás do velocidade, urso performance. Olha só, Júlio, quero liberar uma palavra aqui para quem está nesse lugar de solidão, de esquecimento. Há uma palavra profética para nós aqui é por esse texto que a gente falou de 1 Samuel um é 16, se não me engano, ah, vão mandar te chamar. O homem de Deus, o profeta, o juiz das nações vai parar tudo vai assim ó, é o seguinte, manda chamar, manda ele vir aqui. Vai existir uma ordem, um decreto para aquele que tá esperando em Deus, fazendo as coisinhas direitinho que tá fora do, do foco, fora do altar, fora da plataforma, fora de algumas situações, é, vão mandar te chamar, cara. Essa eu sinto no meu coração, isso no meu, sabe, no meu espírito. Vão mandar te chamar, uma ordem do céu, vão mandar te chamar. Aleluia. Isso é, esse é o juiz ah. que tá falando. Isso é o é o profeta das nações que tá falando. Vou mandar te chamar e, e vai acontecer, e vai explodir isso e vai ser ungido e vai ser honrado eternamente. É para honra. Nós somos chamados não para é, vergonha. Nossa, né? Interessante. Ah, Temos que terminar. Vamos... <laughs> Mas é, Davi estava solitário, esquecido e lutando com a rejeição. Lá no meio do, do, rebanho. Do, do, do rebanho, solitário, e de repente o Senhor encontra. Sabe, um dos textos que eu mais amo na Bíblia, ele faz com que o solitário habite em família. Esse salmo é maravilhoso. <laughs> Deus muda. Ele muda, ele muda o solitário, ele muda, ele fala para estéreo, fala para estéreo para dançar, porque ela vai ter muitos filhos, fala para solitário que ele vai ter uma. Isso é loucura. O reino de Deus funciona diferente do que a gente pensa. Então, eu creio que, que essa palavra, esse podcast, é para encorajar você que se sente solitário. Abandonado, esquecido pelo senhor, o senhor não se esqueceu de você. Sim, sim. Eu acho que Davi assustou quando chegaram, falou: vem logo, porque o profeta falou que não vai comer enquanto você não chegar. Se é apressa, se é apressa. Assim como quando você estava falando, eu lembrei de, de Saul, né? Saul sim. chegou na casa de Samuel. Foi ele que procurou Samuel, porque ele estava preocupado com a jumenta que tinha se perdido. E aí, quando ele senta na mesa, Samuel pega a porção maior. E entrega na frente dele, fala. E ele assusta que Aquele prato imenso na frente dele, a porção da mesa maior. E Samuel fala: Não é seu, tudo o tudo melhor da terra, toda unção, toda a graça, toda coisa. E Saul fala: Não, eu sou o mais pobre de todos. A mentalidade: Eu sou o pior, eu sou o mais pobre, eu sou mais fraco, eu sou mais isso. eu não consigo. E de repente o senhor fala: Mas eu não estou te dando aquilo baseado no que você é hoje, mas baseado naquilo que o senhor projetou para você no amanhã. E eu acho que a nossa forma de ver a nós mesmos, sem a graça de Deus e sem as promessas do Senhor, nos amarram e nos atrofiam e nos afastam da mesa. Sim. Não, essa mesa não é para mim. Eu não, eu, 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 olha quem eu sou. Mas é verdade, brother, você não merece. Mas é graça, graça, graça e graça. Mal demais. Amém. Olha só, Júlio isso muito bom. tá aqui. É, a gente é encorajado por essa palavra, tomar posturas de reis. Né, se posicionar pode ser que Davi matou esses gigantes esse urso porque ele se achava realmente um matador de gigantes cara você já parou para pensar nisso ele tinha uma postura, de repente tinha uma convicção no coração dele eu eu tô aqui mas eu vou matar esse gigante eu sou mais forte quando ele vai derrubar esse esse gigante em Golias, ele é, se você parar para analisar ele estava no meio de generais no meio de pessoas importantes prontas para a guerra se levanta um menino e fala, quem é esse circunciso para falar assim do exército do Senhor? Não, eu vou lá, eu vou para cima dele e tal, né? Postura de rei sem ser rei. Mentalidade, né? É a mentalidade. Amém. É, é isso. <laughs> Abençoe esse pessoal aí, ora Sim. por aí. A Gente, recebe essa palavra. Matador de gigante, né? Não é porque você é o melhor, às vezes você se sente solitário, esquecido, é. mas o Senhor tá chamando você, cara. Vai lá, Espírito Santo chama chama esses que estão lá fora, esquecidos, rejeitados. Olha para essa galera aí. Pai, em nome de Jesus, como é especial Deus o upper Chamber, como é especial estar aqui e saber que nós temos algo dentro de nós que vai além de nós mesmos, pai. E nessa nesse nesse episódio, Deus, a gente quer profetizar para que os teus filhos se encontrem, que os teus filhos olhem para dentro de si e consigam enxergar o futuro em Deus, aquilo que o Senhor planejou e desenhou, Pai, desde o começo, Pai. Deus tem, tem ministérios, tem pessoas que precisam se levantar, ah, tem pessoas que precisam se posicionar, Deus, e tem pessoas que precisam acreditar no chamado ah, de um Deus vivo que pensa do futuro para o presente, Pai. Deus, em nome de Jesus, toca essas vidas, tira elas desse ambiente, Pai, não permita que vozes do mal, que fantasmas, hum. que, que mentiras, Pai, roubem a esperança, a fé e a coragem, Deus, de se levantar como um filho amado, Pai, Deus, em nome de Deus, nós abençoamos essas pessoas, Pai, profetizamos, que eles se posicionem como reis e sacerdotes, que eles se posicionem, Deus, Agora, Pai, na situação que eles estão, Amém, já como, como, como governantes, Pai, como pessoas que, que decidem, como pessoas que influenciam, como pessoas que, que dão destino e têm resposta para as pessoas, Pai. Deus, em nome de Jesus, Deus, que hajam um despertados para aquilo que o Senhor desenhou para todos os Teus filhos, Pai. Em nome de Jesus, nós oramos. Te agradecemos. Aleluia. Amém. Aleluia. Vários reis na, na Bíblia, o Senhor escolheu ungí-los na mesa. Amém. O Senhor está trazendo uma geração esquecida e abandonada para ele mudar o destino deles na mesa. Amém. Vai okay. ser maravilhoso. Gente, um beijo, amamos vocês. Não esquece aí de dar um like, de abençoar as nossas vidas. Ore por nós. Uh, uh, ore pelas nossas vidas, para que Deus nos dê graça. Uh, subscreve aí no canal se você ainda não se inscreveu no canal. Inscreve aí. Deus abençoe a sua vida. Amamos, amamos de fato a sua vida. Um beijão.